Oi, gente, tudo bem? Espero que estejam todos bem. Começando mais um vídeo aqui no canal, eu vou falar e mostrar para vocês a minha coleção de bolsa. Bora, roda a vinheta. A minha primeira bolsa é da Mônica Sanches, que é essa daqui, ó. Ela é azul com creminho aqui nos detalhes. E ela é durinha. E ela é tão confortável. Eu gosto de usar pra ir pra igreja. Todas, aliás, né? Aí, primeiro eu vou mostrar pra vocês o que eu mais vou pra igreja. Tem essa preta que é aqui. Que é. Eu posso tanto deixar longa quanto curta, né? Vou mostrar pra vocês aqui. Todo mundo até acha que é uma réplica da Chanel. Ah, bem se fosse, né, gente? Essa preta. Eu tenho a marrom também. Quer dizer, é um bordô. Quer dizer, um marronzinho, né? Também a mesma coisa. E eu tenho uma bem creme, uma beijinha, ó. Que parece uma branquinha. Elas ficam muito bonitas. O look, elas complementam o look de uma maneira que fica muito legal. Tem essa vermelha que é de. Essa daqui já tá um pouquinho já descascadinha, já tá velhinha já. Gente, é aquele detalhe. Bolsa de acordo que se você não usá-la e não, tipo, não deixar também no sol, ela acaba estragando. Daí acaba descascando. Tem essa preta também, foi uma das primeiras aquisição, que é a Lineage Bags. Ela é bem simples, mas ela é muito bonitinha. E os meus dogs aqui. Tá. E eu queria muito, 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 muito uma bolsa. E quando eu fui pra Venezuela, eu comprei ela. Tipo assim, é o meu xodó. Raramente eu uso ela, que é essa daqui. Ainda eu quero comprar bolsa de viagem. Gente, eu esqueci. É Louis Vuitton. Agora, ó, essa daqui eu achei muito fofinha. Essa daqui não tem marca. Olha, de ovelhinhas. E ela é de mão mesmo. Sempre que eu vou pra igreja, eu gosto de usá-la. Tem essa daqui de bailarina também, que é de mão. Uma estampa muito bonitinha. E tem uma outra aqui, que é da Irum. Eu acho ela muito bonitinha também, os detalhes dela. Essas pedrarias aqui coloridinhas. E ela combina com a cor do meu sapato. Isso aqui é a lua. Oi pro pessoal. Oi, gente! Ai, chegou o Theo. E é isso, gente. Esse é o Theo. Oi, gente. Então, pra cá. Daí, gente, mais pro dia a dia mesmo. E às vezes eu vou para a igreja também. Tem essa daqui. Foi a última que eu comprei. Que eu achei muito fofinha ela. Achei muito bonitinha ela. Ela é bem pequenininha. Tem opa, a Savinho também. Essas bolsinhas pequenininhas é bom para sair, porque assim você coloca seu documento, dinheiro, carteira pequena, rosa. Eu sou daquelas que, dependendo da minha roupa, eu gosto de combinar, sim. Sou dessas. Tem uma outra mais em rosa, mais escurinho. Eu achei lindo esse detalhe dela. Eu não tinha azul, ó. E comprei essa azul. Que eu achei muito bonita também. É um azulzinho claro, sabe? Tem essa pretinha aqui, que ela é pequenininha também. Ela é bem básica. Bem pra sair mesmo.
pastel no colo. Essa marrom mais escura, eu gosto desse estilo que você coloca de lado, que ela é bem assim, ó, estilo carteira. E ela cabe muita coisa, gente, muita coisa. Eu comprei dessa cor, é um marrom mais escuro e um marrom um pouco mais claro, que eu achei muito, mas muito fofinho. E nisso daí, opa. E as minhas últimas bolsas, essa azulzinha aqui, que eu achei ela muito linda, ó, muito fofinha, pequena também. E essa daqui, essa outra marrom também, que você pode usar tanto de mão quanto com a tirinha mais larga, maior. É isso, gente. Essas são as minhas bolsas, minha coleção, minha pequena coleção de bolsa. Não esquece de se inscrever no meu canal e ir lá no meu Instagram, deixar seu like e comentar, tá bom, gente? Um super beijo. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Bye!